Quem tem um amigo tem tudo. Te amo, irmão. Eu também te amo, irmão. É massa demais poder estar junto contigo aqui na Índia. Gratidão. É isso aí. É, preserve as boas amizades aí pra sua vida, que você terá uma vida longa, certamente. E bem aproveitado também, né? É. A gente aproveita bem a vida quando tá junto. Nós tá perto do coração. Altas conexão aí de longa data, né, mano? Já caímos juntos na estrada, moramos juntos, nos desencontramos, agora nos reencontramos de novo, o universo fazendo a gente se unir, mas mais uma vez, que certamente tem uma missão aí pela frente, né? Qual será a próxima, agora? Né? Tipo, pode crer, a gente viajou, aí depois a gente alugou uma casa, pagando aluguel, trampando no mesmo pico, tá ligado? Tipo, não pode, talvez... A gente pode pensar, né? Sim. Dá pra fazer várias paradas, né? É, tem o documentário que tá rolando aí, que o Luiz já tá na missão, né? Aqui de Floripa, contando a história real mesmo dos povos originários daqui e trazendo uma outra perspectiva, uma outra visão, assim, sabe? Tipo, visão totalmente diferente do que é contado pra gente no colonizador, né? Português que veio aqui roubar as terras pra eles, né? Sim. E daí o Luiz tá trazendo essa visão muito foda, mano. Vai sair o documentário lá no canal dele. Vai demorar um pouquinho, mas também. Mas nesse percurso a gente vai estar junto, tá ligado? A gente vai estar aqui em Floripa, indo nos picos, conhecendo as praias. Ei, querido! Sabe, querido? Bom dia. É, mano, a gente tem que fazer, como, tipo, nesse movimento do documentário, a gente, tipo, faz, assim, primeiro pra aprender, tá ligado, a história, né? Porque, tipo, antes da gente publicar uma parada, tá ligado como é, né? Desenvolver um vídeo, algum curso, você aprende primeiro o bagulho que tá sendo estudado ali, tipo, interpreta isso pra poder passar pra frente, né? E tem muita coisa que te dá pra gente estudar, né? Aprender, explorar a história, tá ligado? E depois ir nos picos lá, depois ir nos picos registrar, né? Porque tem, várias dessas inscrições rupestres aí, tem lugares mais difíceis de ir, né? Como, por exemplo, a Ilha do Campeche, que a gente, né? Pô, é uma parada que é massa de você ir conhecer também pelo passeio. Pô, imagina você acampar... Passar uma ilha dentro de uma ilha, tá ligado? Sim. Passar a noite. Então, tipo, fazer os registros das imagens, conhecer um pouco mais a história, tipo... Todo mundo vai pra Ilha do Campeche pra curtir a praia, fazer uma foto, tomar uma caipirinha ali. Mas, tipo, a Ilha do Campeche é um dos maiores sítios arqueológicos da América Latina, tá ligado? Então, ali você chega na Ilha do Campeche, os bares, os bagulho tá tudo na frente, pra você não andar, pra você não caminhar. Porque é sempre assim, né? Os turistas, a galera falta levar no colo. Mas, tipo, tu fez uma trilha pro lado de trás da ilha, tu já chega num acervo de história, assim, ó, de milhares de anos, que até hoje ninguém consegue comprovar que parada é aquela. Então, tem uma energia, uma movimentação, uma inteligência muito grande no espaço daquele, tá ligado? E aí, se a gente viaja nesse intuito de recordar a história, tá ligado? Tipo, de gravar a história, estudar a história primeiro, né? Mas compartilhar essa história... O real mesmo dos povos originários, a gente experiencia um bagulho massa, né? Tipo, não é só viajar pra colar nos picos turísticos, tá ligado? Tipo, nos lugares que todo mundo vai trocar ideia com a rapaziada local, tá ligado? Tem todo esse corre pra fazer. E é isso. Vai fazer junto aí. É esse movimento aí que a gente vai se unir aí, certamente, cara. Você desvendar esses mistérios é massa. Então, tamo nessa missão aí. Tamo junto. Vai chegar. Demora um pouquinho, mas vai chegar. Vai chegar. Agora, vamos que vamos consagrar o nosso rapézão. Lá, vou
tá novo? Lavou, tá novo. Nossa, cara, você é louco. Gratidão aí por me trazer aqui. Gratidão você aí, irmão. Viemos pra praia aqui de manhã já. Aí agora tomei um banhão de mar. Tô ficando aqui na casa do Luiz e da Sui. Minha casa nada. É nossa casa. É nossa casa. Nossa, ele tá dizendo é nossa casa, então. Mas é isso aí, tô desenrolando aí uns corre aqui de Floripa. Aproveitar o verão pra... Aproveitar o verão aí, né? Fazer grana. Pra fazer grana. E vou lá pegar a Polaroid hoje, que chegou lá na Baia. Aí já vai dar pra começar a fazer grana também. Outra fonte de renda. Outra fonte de renda aí, mais uma ideia de... Pra você que também tá querendo desenvolver, porque aqui a parada não é concorrência. Se quiser vir pra Floripa pra, com Polaroid também, tem pra todo mundo. Tem praia pra caramba, tem gente pra caramba. É só a abordagem mesmo que é o diferencial, né? Você vender o porquê, né, da parada. E nesse desenrolar, se pá, o porquê vai ser comprar um motorhome, que eu quero cair na estrada também com altas ideias. Dois motorhomes. Daria pra gente documentar o... América do Sul. América inteira. Do Sul inteira. Aos pouquinhos, sem pressa, você mora no carro. Com duas Kombi. É. Ou uma Kombi. É um busão, tá ligado? É. Um busão. E assim. E agora a gente vai quebrar aqui no sacolão, comprar uns legumes, uns pão. E o café vai rolar logo menos. Então vamos tomar um cafezão brabo, se liga. Tá bom esse bagulho. Parece não ruim gravar. É isso. Ah, gratidão. Tá louco. Aí tamo no refogadão aí. Com alface, rúcula, banana. Os cafezão dos magrões. Sui. Vai. Sempre presente aí com nós. Né? Eu já tô servindo ali, ó. Aí, eu já tô servindo. Vai o quê? Vai. Quebra que vocês estão magrinhos! Já me deu pedaceira. Comeu. Antes de comer, já dá pedaceira. Vai. Calma. Vai. Nossa, mas... Vai. Vou. Será que ficou bom esse negócio aí? Ficou com certeza, né? Porque... Olha isso. Eu acho que vai ter que fazer mais, Pedro. Eu tava pensando na mesma parada.